Já volto. Tá, fica aqui. aqui. Muito bem que a gente vai dar um pulo até Campo Grande lá com o meu amigo Gerson Vassouf, que está na Assembleia Legislativa porque voltou hoje, né? Teve uma o, votação do projeto sobre a energia zero. Gerson, muito bom dia, meu irmão. Explica para gente o que é esse projeto de Energia Zero. Bom dia para vocês, é bom dia para todos aí em Três Lagoas também. Falando primeiramente sobre esse projeto, eu já conto o que mudou, tá? Bom, esse projeto Conta de Luz Zero, ele beneficia famílias em situação de vulnerabilidade social aqui em Mato Grosso do Sul, onde as contas de luz dessas famílias são totalmente aí, custeadas, totalmente, totalmente pagas pelo governo do Estado, tá? Esse é um projeto já lançado há algum tempo pelo governo do Estado, é, ele está, inclusive, é, em pleno funcionamento até 2026, mas agora ele voltou para a votação aqui na Assembleia, por quê? Esse projeto ele tinha um credenciamento agora em 2024, então as famílias tinham uma data para se credenciar nesse projeto. Todos os anos as famílias têm que renovar esse cadastro. É, e neste ano, então em 2024, esse prazo para cadastro dessas famílias terminaria agora dia 10 de maio. Então, depois de amanhã, esse prazo seria encerrado. Bom, a Secretaria é, do Governo, o Governo do Estado e também os parlamentares perceberam que esse prazo não era suficiente para todas as famílias conseguirem se inscrever. Então, é, esse, esse projeto voltou aqui para a Assembleia para ampliar esse, esse prazo, tá? Então, esse prazo é para o recadastramento dos beneficiários do, do projeto do programa Energia Social Conta de Luz Zero agora passa a se estender aí até 31 de dezembro. Então, as famílias em situação de vulnerabilidade social que têm isso podem se, se inscrever agora com mais calma até o dia 31 de dezembro e garantir, então, esse benefício aqui em Mato Grosso do Sul. Só para a gente ter uma noção aí sobre esse projeto, sobre esse programa, na verdade, em 2023 ele pagou aí a conta de luz de cerca de 53 mil famílias aqui em Mato Grosso do Sul. É, isso todos os meses. Então, 153 mil contas de luz pagas todos os meses, isso só em 2023. Então, a gente já vê... A importância desse projeto e quantas pessoas aí, quantas famílias estão sendo impactadas diretamente por ele. Bom, para esse projeto voltar, de certa forma, rápida aqui para a Assembleia, foi feito um acordo de líderes entre os deputados. Ontem ele teve uma reunião, é, tendo já essa última. De ser votado esse projeto, então esse projeto vo voltou hoje para casa. Foi votado em primeira discussão hoje. Hoje ele também foi analisado pela Comissão de Constituição, Justiça e Redação, que é a comissão que analisa todos os projetos antes deles serem votados aqui na casa. Então, logo pela manhã, às 8 horas, esse projeto foi analisado pela CCJR depois veio para a sessão e já foi aprovado em primeira discussão e a expectativa agora é que amanhã ele seja votado em segunda discussão aqui e em sessão extraordinária que vai ser realizada aqui ele já vai ser votado também em redação final então ele já segue para a sanção do governo do estado e a partir da semana que vem ele já, já deve estar em vigor aí esse novo prazo para o recadastramento das famílias nesse programa, com, é, nesse programa social aí, conta social Energia de Luz Zero aqui em Mato Grosso do Sul, que como eu disse, já pagou diversas contas de luz e agora as famílias têm esse prazo com mais calma. Além desse projeto, nós tivemos aqui também na casa, só finalizando a minha fala com um pouquinho do resumo. É, nós tivemos também mais quatro projetos sendo analisados e todos também aprovados nesta manhã aqui, Israel. Mas esse foi o destaque de hoje, um projeto que entrou para a pauta dos deputados com certa urgência, já passou em primeira discussão e pode seguir para a sanção do governo ainda até o final desta semana. E na semana que vem, esse prazo para as famílias se recadastrarem no programa social já será aí estendido, como eu disse, até dia 31 de dezembro, Israel.